ao balanço desta participação nos primeiros Roller Games, considero que é muito positiva no que diz respeito à patinagem de velocidade. Nós trouxemos 6 patinadores, 3 júniores masculinos e 3 séniores masculinos. Realizámos um total de 10 primeiros lugares, alguns primeiros terços e vários primeira metade da tabela clássica T. O que, na nossa opinião, é bom. Foi pena, tendo em conta os campeonatos do mundo anteriores, que temos conseguido, quer nesta feita conseguimos uma medalha, quer o ano passado o Diogo Marreiros conseguiu uma medalha na prova de pontos em estrada. Este ano não conseguimos, estivemos perto, fizemos 5 lugares. O Diogo, no último dia, fez uma queda, como já foi dito, e quando ia bem posicionado e na tentativa de fazermos a tal medalha. Estamos de regresso a casa, foi uma participação interessante num país com uma cultura muito diferente da nossa, onde precisamos de realizar vários tipos de adaptações e que fomos tentando resolver as coisas que foram acontecendo ao longo dos dias, quer no que diz respeito à competição, quer no que diz respeito ao enquadramento de tudo à nossa participação. A época desportiva, neste momento, no que diz respeito às seleções, está no fim, e está quase no fim. Prepararmos já o que diz respeito à próxima época e tentarmos no próximo ano, nos campeonatos do mundo, nos campeonatos da Europa, atingirmos melhores resultados. Esse é o objetivo. Prepararmos também para os próximos Roller Games, que são em Barcelona em 2019, como já estão anunciados. Claro que tem que ser uma preparação a longo prazo e temos 2 anos para o fazer, para que daqui a 2 anos conseguimos atingir resultados de melhor registro ainda. Penso que é possível se trabalharmos para isso.